Abaixo os quatro jogos que estão na descrição. O desenvolvedor vai dar prêmios para quem ficar do primeiro ao vigésimo colocado do ranking. O primeiro vai ganhar R$ 100, o segundo ao vigésimo vão ganhar gift card. Lembrando que tem que se inscrever no canal do desenvolvedor. O link vai ficar na descrição, pois o anúncio dos ganhadores vai ser feito pelo canal dele no dia 20 do 11 às 22 horas. E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Jurassic Survival. Galera, notícia muito top aqui que eles colocaram no Twitter e eu achei da hora e resolvi trazendo pra vocês aí sobre a possível atualização da semana que vem, tá galera? Então tá muito próximo aí, eles já deixaram um spoilerzinho pra gente aí, vamos ver um novo evento show de bola. Mas antes da gente começar aqui, eu gostaria de pedir o like de vocês, vamos bater uma meta de 1.500 likes, eu sei que vocês conseguem. E se inscreve no canal se você não é inscrito e aquele sininho é muito importante de você marcar, beleza? Tamo aqui no Twitter deles aqui, ó, vamos passando aqui, ó, galera, olha isso aqui, ó, vou clicar aqui na imagem aqui e vou colocar um traduzir aqui, tá, galera, vocês verem aqui o carro caído aqui, ó, tá vendo aí, ó, galera, ó, tudo destruído, tem umas peças ali, muito da hora, mas vamos voltar aqui pra notícia aqui, vamos colocar aqui traduzir, galera, então vamos ver aqui, ó, compartilhando o processo de desenvolvimento. Um novo evento está sendo preparado para o lançamento. O que causou o acidente? E quem está por trás disso? Você vai descobrir na próxima semana. Então, galera, é um evento da hora aqui, ó. Repara aqui que tem umas paradinhas ali pra gente poder pegar. Parece que é tipo aquele evento lá de começo de Last Day, né, galera? Que a galera começava a ir lá no avião caído. Provavelmente deve ser uma parada parecida com isso daí. Vai ficar caído ali, ó. Repara aqueles caixotes ali, pô, tem uma maletinha virada ali, então umas paradinhas da hora aqui, tem uma mochilinha aqui caída aqui, acho que é a mochila aqui preta com azul, beleza? Ali tem um mapa, sei lá, não, ali aquela parada ali é a porta, galera, olha lá, a porta tá arrancada ali, rapaz, o cano de descarga tá no chão, top demais, vamos esperar agora semana que vem o que, que eles vão trazer pra gente, ou de repente, quem sabe essa semana, né, galera, eles colocam semana que vem, mas vai que tá trazendo pra gente agora aí, vamos ver se vai ser da hora mesmo, tá, galera? E deixa a opinião de vocês, o que, que vocês acham desse evento aqui? Eu achei que vai ser massa, mas vamos fazer agora o quê, galera? Vamos partir pra nossa gameplayzinha aqui, rapidona aqui, porque a gente tem que completar uns 10, 13 minutos aí de diversão, não só a notícia, tá, galera? Conto com o apoio de vocês aí, deixando o like aí, vamos combinar aí, 1.500 likes, valeu, galera? E vamos lá. Agora, galera, é hora da nossa gameplayzinha aqui, vamos botar um entrar aqui, que eu já tinha voltado da farm aí, galera. Então o Tubarão tá jogando direto aqui, mas vamos lá, galera. Vamos com tudo aqui, vamos ver o que, que tem de bom aí pra gente aí. Vamos ver aqui, ó. Tamo sujo aqui, galera. Mas olha como é que a gente tá bonito aqui, galera. Tamo bonito aqui, vamos jogar essas paradas aqui, galera. Vamos jogar essa pedra pra cá, beleza, show. Vamos esperar um pouquinho que eu vou dar uma dividida naquela parada ali. Vamos jogar pra cá, show de bola. Vamos dividir aqui, ó. Boa, joga 10 pra cá, beleza. Joga 10 pra lá. Eu não joguei de cá, não. Não joguei de cá, não, hein, galera. Não joguei, não. Beleza, pensei que tinha feito a parada no esquema aí. Galera, ferro você tem que produzir com muita violência, cara. Não tem jeito. Ferro tem que produzir muito mesmo. Vamos jogando aqui. A gente vai fazendo nossa paradinha aqui, né, galera. Vamos pegando nossas paradinhas aqui. E vamos, enquanto a gente tá aqui fora aqui, a gente vai fazendo esse esqueminha aqui, ó. Show de bola. Tem que botar uma paradinha ali, mas vamos jogar pra cá esse pratinho aqui, né, galera? Porque o daqui tá com 13, beleza? Fica com 5 de sobra ali. A gente vai comer aqui uma paradinha aqui, ó. Show. Vamos comer aqui, ficamos 100%. Agora a gente vai lá pra dentro da nossa caixanga lá, galera. Vamos lá pra dentro aqui, ó. Vamos guardando as paradinhas aqui, né? Ferro a gente tem bastante. Pedra joga pra cá. Borracha, galera. Borracha, isso aí. Temos esse tanque aqui. Vamos ver aqui que a gente joga pra cá. Vamos jogar pra cá esse tanque aqui, galera. Vamos jogar pra cá esse tanque. Aqui a parada de arma, né, galera? Nós estamos bem na fita aqui com arma aqui. Não vamos pegar arma nenhuma aqui não, tá, galera? Vamos deixar do jeito que tá. Vamos pegar arma não, beleza, show. Aqui a gente bebe... Não sei se... Vamos beber uma água aqui, galera. Vamos beber uma água aqui. Show, depois a gente pega e joga ali pra tomar um banho, né? Tem aqueles pneus, beleza. E aqui a gente joga o que pra cá? Nada, galera, nada. Vamos jogar pra cá aqui mesmo. Carretel aqui, essas paradas aqui. Corda, beleza, show de bola. E aqui a gente pega e joga fita, né, galera? Joga fita. Beleza, rapaz, esse negócio de borracha ali que eu não... Vou jogar pra cá esse negócio de borracha, vou jogar essas paradas pra cá, galera. E eu vou com essas paradas aqui, provavelmente minha armadura vai quebrar, ó. Tá vendo aí, ó? A armadura vai quebrar e a gente vai com aquela parada ali. Vamos fazer o seguinte, vamos trocar aqui. Vamos deixar, acho que tá mais cheia mesmo. E... Ah, apesar que a camisa ali tá normal, né, galera? A camisa ali tá normal, vamos jogar aqui. Beleza, e agora a gente vai lá tomar um banho lá pra gente partir com tudo lá pra... Vamos para aquela nível 2 lá, né, galera? Vamos na nível 2.
Joga pra cá, vem. Bebe uma aí, show de bola, e toma aquele banho maroto ali. Galera, deixa o que vocês acharam aí da novidade aí que tá pra vir pro semana que vem aí, um novo evento aí. Vai ser da hora aquele evento aí, galera. Vai ser da hora mesmo aí, sim. Aí vai ser top, beleza, show de bola. Vamos botar aqui pra encher as garrafas aqui. E vamos partir pra... Será que isso daqui a gente dá, galera? Fiquei meio preocupado com essa parada aqui. Mas vamos lá, vamos lá. Vamos que a gente tem aqui. A gente pega, invade lá a floresta, a gente vê que a gente consegue. Vamos na floresta nível 2, tá, galera? Agora, se tiver um eventozinho, aquela caixa caída ali, a gente tenta também, tá, galera? Vamos lá. Tem um evento aqui, ó, T-Rex. Beleza, show de bola. Evento T-Rex não quero não, galera. Pô, passo raiva nesse evento aqui, cara. Na moral, eu passo raiva nele. Vocês não fazem ideia o quanto eu fico bolado nesse evento, cara. Porra, quando tu pensa que vai dar, não dá, e você, porra, morre ali, entendeu? De bobeira, entendeu? Eu sei que tem muita gente aí fazendo bonito ali, indo direto, mas eu não tô conseguindo não, galera. Eu vou até que vou de boa, mas de resto, não sei o que lá. Galera, já subi bastante de nível aqui, tá? Estamos 4 horas vivos aí, porque eu fiz aquele esquema lá do T-Rex lá e morri, cara. Morri 2 vezes pra ir lá, fiquei puto pra caraca. Ô, paradinha sinistra, galera. Vamos por aqui, cara. Vamos pegando as paradinhas por aqui, que tem aqui. Porque vai vir aquele palhaço que cospe na gente, galera. Deixa no comentário quem consegue sair daquele cuspe lá, porque eu não tô conseguindo não, cara. Se tiver um macetinho pra sair daquele cuspe do puto lá, vocês deixam no comentário lá e vamos que vamos. Pera aí, ó. Vamos passar direto aqui, ó, galera. Vamos lá. Aquele esqueminha que a gente sempre faz, né, galera? É. Traz ele pro cantinho aqui e vamos que vamos, né? Beleza, show de bola. Que ele vai aparecer aqui, uma hora ele aparece aqui, tá, galera? Pô, a nossa bota tá prejudicada, a nossa bota. Aí, ó. Aí, ó. Veio logo 2, galera. Veio 3, galera. Que isso? Ah, assim não tem como sair dessa parada aqui, não, galera. Ih, rapaz! Que isso? Come, come aí, ó. Rapaz, que isso, moleque? Os bichinhos vieram carne de pescoço. Só porque eu tô gravando, galera? Só porque eu tô gravando, será? Beleza, show. Ah, caiu ali, agora a gente pega ele aqui, ó, sozinho aqui, ó. Vamos lá. Mano, sozinho com ele aqui, a gente arrebenta, galera. Vamos lá, mete o pé aí do pulo dele aí, beleza, show de bola. E vamos que vamos. Caraca, acho que tem muita comida aqui, galera. Pô, não deu nem pra respirar aqui, cara. Deu nem pra respirar, mas vamos lá. Vamos com tudo aqui, ó. Veio o dente de sabre aqui. Dente de sabre é fraquinho, né? Beleza. Olha isso, galera. É, tá osso aqui, hein, galera. Tá osso. Pegamos uma fruta aqui, pegamos uma fruta aqui. Beleza, vamos comer essa parada aqui. Show. Até que nós pegamos umas paradinhas aqui legal, hein, galera. Ih, rapaz, vem agora a coisa aqui, ó. Pega ele aí, ó. Pega o boot aí. Vamos que vamos, galera. Pega esse boot aí. Sapeca ele. Galera, que complicado que foi isso aqui, cara. Pega essas paradas aqui dele aqui. Vamos pegar a machadinha aqui e pegar essa pedra. Porque a gente vai precisar dessa parada aqui. Beleza, pega tudo dele ali. Show de bola. Rapaz. Foi carne de pescoço mesmo, hein, galera. Vamos começar essa parada aqui, ó. Vamos pegar essas cordas aqui. Beleza, show de bola. Vamos lá. Que isso, rapaz. Vieram tudo de uma vez, mano. Agora deu ruim, galera. Agora deu ruim. Vamos ter que partir pra dentro deles ali. Mas a gente vai pegar aquelas frutas lá, tá, galera? A gente vai pegar aquelas frutas lá. Tem um cigarro dele aqui, cara. Deixa eu ver o que eu deixo pra trás aqui. Vamos deixar essa pedra aqui pra trás, porque depois eu vou pegar ela mesmo. Olha lá, o puto tá me batendo ali, ó, galera, aí. E eu nem vi, galera, eu nem vi porque eu tô... Eu tenho que baixar aqui o volume aqui pra poder jogar na boa. Aí acabou que eu nem vi ele me sapecando ali. Pega aí, show. Agora a gente vai pegar o dente de sabre ali, vamos pegar a comida dele aqui, beleza. Tá bonito, vamos pegar se a gente consegue pegar aqui, ó. Olha lá, vai vir na gente, vamos pegar logo ele ali, ó. É aquele miudinho, dá 2 nele e já mata, tá? Deu 2 nele e mata. Vamos utilizar esse baú aqui, galera. Vamos utilizar esse baú aqui pra gente guardar as paradas todinha aqui dentro aqui. Pra gente poder abrir espaço pra poder ir farmando as paradas lá, tá, galera? Ó, sardinha eu quero. Vamos jogar isso aqui pra lá, ó. Vamos jogar tudo pra lá. Não, isso aqui não. Joga pra lá o cigarro, beleza? E ficamos aí bonito aí na parada aqui. Tem água ali, tem as paradas top ali. Depois eu venho aqui e pego as paradas aqui, tá, galera? Vamos lá. Vamos pegar aqui, ó. Show de bola, beleza? E vamos que vamos, galera. Vamos que vamos que... Já me dei mal aqui, né, galera? Então a gente tem que rodear aqui pra pegar as frutas que tem na beirada. Pra gente poder partir com tudo pra cima deles, tá? Ó, tem outra fruta ali na beirada ali, ó. Vamos lá, vamos comer logo essa parada aqui. Pegamos 6. Beleza, 91. Aí ficou bonito, galera. 91, veio outro aqui, ó. Beleza. Vamos lá, galera. Vamos lá, tá tirando. Rapaz, só faltava isso. Acabar na hora que a gente tá caindo na porrada ali com... Tá maneiro. Subimos de nível aí, beleza. Show de bola. Ficamos bem na fita aí, ó. Pega essa frutinha aí. E vamos que vamos, galera. Vamos que vamos que... Isso aí, ó. Isso aí, beleza. Arranca tudo ali, ó. Arranca a cabeça dele ali, ó. Pega ali, ó. Ah, moleque. Aí sim, hein. Beleza. Show de bola. Olha isso, galera. Olha isso que... Pega essa... Isso aqui a gente precisa muito, galera. Precisa muito mesmo. Joga pra lá as cordas.
E vamos lá pegar aqui, ó. Moleque, veio estreito, tá vindo tudo de uma vez, galera. Tá complicado aqui pra gente aqui, hein? Pegar todos eles de uma vez aí, a gente não consegue pegar eles por trás, porque fica complicado, né, cara? Fica complicado mesmo. Então vamos lá. Vamos lá, estamos subindo XP. 41, galera. Nível 41. Joga pra cá, que a gente pegou aqui, diferente aqui. Toma o que aqui? Toma sem calça já, galera? Vamos botar essa calça aqui, beleza. Não, porra, é equipar, merda. É equipar, beleza. Caralho, tubarão, merda. Vamos jogar pra lá, galera. Vamos jogar pra lá. Só que é isso, galera. É o botão, cara. Não tá acostumado com o botão. Aí confunde mesmo, beleza? Show. Tamo com... Aí tem alguém batendo na gente aqui, ó. Cara, é impressionante. Você fica um pouquinho ali no negócio ali, cara. Dá problema, cara. Dá problema mesmo. Olha isso. Joga pra lá. Vamos comer essa parada aqui, beleza? Joga pra lá. Show de bola. Agora tamo bonito aqui, hein? A gente tem que matar todo mundo aqui, galera. Vamos matando todo mundo que tem direito aqui na nossa frente aqui. E vamos que vamos. E olha que a arma que eu fui pra lá não é tão boa, tá, galera? Vamos pegar essa fruta aqui, beleza, show. Tem outra frutinha ali, ó. É nas frutas e nas paradinhas que a gente vai se dar bem ali, hein, galera. Então a gente tem que ficar esperto aí nas paradas aí. Que eu quero matar todos os... Eu quero matar todos eles aqui, galera. Pra quê? Pra depois a gente começar a nossa farmada aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Veio um montão ali, ó. Show, beleza, caiu, tá bonito. Olha lá, tem que chamar de um em um, galera. Tem que chamar de um em um pra poder dar bom o esquema aqui, hein. Pega ali, cadê? Tô com 85 de vida, ó. Vai vir outro ali, ó. Isso aí, ó, vem de um em um, a gente sapeca eles de um em um, ó. Isso aí, ó, cara, tomara que a arma não quebre, galera. Quebrou, beleza, show. Vamos botar outro aqui, tá maneiro. É, galera, complicou aqui, hein, pra gente, hein. Complicou, porque a arma tá indo pro beleléu. Gastamos muita arma aqui, cara. Muita arma mesmo. Show, 75, pega aí, beleza. Pega aí. Ih, rapaz, galera. Será que a gente vai conseguir passar aqui, cara? Tinha que vir um boot armado aí que a gente sapecava ele bonito aqui, ó. Quem sabe nesse baú aqui tem uma arminha aqui, né, galera? Quem sabe? Vamos lá, vamos lá. Vamos pegar essa fruta aqui. Vamos pegar essa outra fruta aqui. Vamos pegar logo. Opa, pensei que tinha. Pensei que tinha dado ruim aqui pra gente, beleza? Ô, moleque, pega aí, ó, show de bola. Deixa no comentário aqui o que vocês acharam aí, galera, dessa possível atualização aí que tá vindo aí no Jurassic. De um carro caído lá, uma caminhonete caída, tá, galera? Deixa aí o que vocês acharam aí. Vamos pegar aqui, galera. Eu quero pegar aqui, ver se tem alguma coisa de comida aqui dentro. Podia vir uma arminha aqui pra gente aqui, né, galera? Ah, veio, ó. Que top, hein, galera. Isso aí sim. Agora sim ficou bonito. Vamos comer aqui, ó, 88 de vida aqui. Ah, não, tem o... Pega aí, beleza. É, galera. Moleque. Caraca, veio grandão aqui, cara. Impressionante. É muito azar, né, galera? Vem esse grandão aqui, ó. Mete o pé. Show. Caraca. Arma quebrou, galera. Arma quebrou. Vamos pegar essa daqui. Essa arma aqui é boa, galera. Essa arma aqui é boa. Beleza. Sapeca ele. Come aí, moleque. Caraca, rapaz. Tá carne de pescoço aqui, hein, galera. Tá carne de pescoço. Porra, sujaram a gente. Deixa no comentário que consegue passar daquele palhaço lá sem se sujar, galera. Deixa no comentário aí. Caraca, malandro. É apertar o menu aqui, dá ruim, galera. Aperta o menu aqui, dá ruim. Come aí. Show. Boa, 81, galera. 81, vamos lá. Tem outro baúzinho aqui? Acho que esse baúzinho... Não abrimos não, galera. Não abrimos esse baúzinho não aqui. Aí sim, aí é... Ah, moleque, aí é show. Vamos ver o que vem aqui pra gente aqui. Vê a lata de sardinha. Vamos comer a lata de sardinha. Beleza, show. Tem outro baú aqui na meiuca aqui, ó, galera. Será que nós já abrimos esse baú aqui? Já abrimos. Já abrimos esse baú. Esse é aquele primeiro lá que a gente tá guardando as paradas lá, ó, galera, ó. Isso aí, ó. Tão guardando as paradas lá, beleza, show de bola. Pega aquela fruta ali, ó. Pega essa fruta aqui, vamos lá. Vamos lá. Repara não, galera, que o pessoal tá falando lá embaixo, lá. Entendeu? Toda vez que eu tô gravando, é assim. Eu não gravo, não acontece nada. Eu tô gravando. Vamos lá, acho que nós zeramos aqui, hein, galera. Acho que zeramos aqui, beleza, show de bola. O que, que eu vou fazer agora, galera? Vou deixar no automático aqui. Vamos deixar no automático aqui agora só pra subir XP e coletar os itens aí, farmando os itens de boa aí, ó, galera, ó. Eu preciso fazer a nossa picareta aqui, eu preciso fazer a nossa machadinha. Entendeu? Só mais uma pedrinha aí, a gente consegue fazer a nossa machadinha aí de boa, tá, galera? Vamos ver se eu tô com machadinha aqui. Eu tô com machadinha também aqui, tô de boa aqui, ó. Tô full ali de comida, beleza? Passamos o perrenguezinho no começo aí, mas agora tá de boa, tá, galera? Agora tá indo, fluindo, bonito. E vamos que aqui nós é carne de pescoço. Eu vou deixar o vídeo rolando aí, galera.